A gente está na linha da economia. Eu queria só trazer aqui para que as pessoas relembrem também a história do teto de gastos, que é um assunto que ainda segue sendo falado. Hoje o governo até publicou um projeto de lei, né, falando sobre o pagamento do Auxílio Brasil. Ainda está muito confuso de como é que isso vai ser feito. Mas ontem o ministro Paulo Guedes voltou a falar sobre a necessidade de se furar o teto de gastos. Vamos assistir o que ele disse ontem. O teto é um símbolo, ele é um símbolo de compromisso com as gerações futuras. Mas se você perguntar para as gerações futuras, nós vamos deixar 17 milhões de famílias brasileiras passando fome? Eles vão dizer que não. Eles vão dizer o seguinte: olha, façam um outro sacrifício aí, por exemplo, a reforma administrativa, que aí vocês poupam para as gerações futuras 300 bilhões. E aí vocês podem dar os 30 bilhões. Então, esse símbolo, que é o teto, nós estamos lutando por ele. Era muito fácil para o presidente chegar e falar assim: Paulo Guedes, vai embora para casa, eu vou dar 600, 700 para todo mundo, e ser um governo populista. O presidente não é populista, ele é popular, é diferente. Agora a gente vai relembrar o que ele disse, há um ano antes. Fazer só a coisinha agradável para todo mundo, para ganhar a eleição, é muito bonito e depois joga o povo no inferno. Cada 1% que o juros sobe, se você fala assim, vou furar o teto, sobe 1% o juros, são 80 bilhões que sumiram. 80 bilhões era o Bolsa Família antigo, estava 30, são quase três Bolsa Família. Então é um absurdo, é uma irresponsabilidade. Você fala, vou furar o teto, vou furar o teto. Uma coisa é você furar o teto, porque você está salvando vidas num ano de pandemia. E isso ninguém pode ter dúvida. Se a pandemia recrudescer e voltar uma segunda onda, aí sim, nós decisivamente vamos fazer algo a respeito. E aí sim é o caso de você furar um teto. Agora, você furar teto para fazer política, para ganhar eleição, para garantir que. Isso é irresponsável com as futuras gerações. Isso é mergulhar o Brasil no passado triste, de inflação alta. 80 bilhões desaparecem quando sobe 1% a taxa de juros. Isso é tudo dinheiro para a sociedade. Bom, tá aí, a gente tá com os dois pontos. Ele até diz aí, né, furar o teto se justifica numa situação que nós estamos vivendo. E aí, Vila, o que que você acha? Paulo Guedes é um falastrão, é um tremendo enganador. Não escreveu um livro. Um livro na vida, um livro. Não tem um ensaio acadêmico. Não tem nada. Se você for procurar, por isso que ele é o Pacheco do livro do Eça de Queiroz, né? O seu imenso talento, lá do Fradique Mendes, correspondência de Fradique Mendes. É isso, eu sempre disse, ele é um tremendo enganador. Observe que a construção das frases são semelhantes, ele só altera. Ele fala em futuras gerações no vídeo de hoje e no vídeo de um ano atrás. Só que ele inverte o destino das futuras gerações. É um picareta numa linguagem mais vulgar, me desculpe, numa linguagem mais vulgar, né? É isso, não tem nada. E 80 bilhões que ele disse não somem. Nada se desmancha no ar. Vai para algum lugar. Vai para onde? Para os grandes bancos. Ou vai para onde? O dinheiro some. O dinheiro não some, evidentemente, né? Você transfere, porque na medida em que aumenta a taxa de juros, você rola os títulos da dívida com taxa de juros cada vez maior, alguém está comprando esses títulos, que não é você, não sou eu, não é o Espírito Santo. Quem é que compra? São os banqueiros, os grandes bancos, os chamados rentistas, que não são bancos de desenvolvimento que incentivam, não, são especuladores daqui e de fora. Então, a questão que se coloca é uma falácia o que ele está dizendo. Evidentemente que é necessário ter auxílio para a população que vive em situação de enorme fragilidade econômica. Isso ninguém discute. O Bolsa Família tem quase 2 décadas que tem uma estrutura de cadastro razoavelmente boa, né? Diferente do auxílio emergencial. Vamos recordar o auxílio emergencial, quanta gente que não era para receber e recebeu, inclusive militares. Inclusive militares e ficou no país do esquecimento, ficou elas por elas. Ninguém mais fala do assunto. E é bom lembrar que, à época, o governo propôs R$ 200, o auxílio emergencial. E a Câmara dos Deputados, à época presidida pelo Rodrigo Maia, triplicou, foi para R$ 600 o valor do auxílio emergencial.
Então tem de ser relembrado esses fatos. Agora, a conjuntura hoje é diferente da conjuntura do ano passado, né? Sabe por que ele está fazendo tudo isso? Porque ele se encantou com aqueles índices de popularidade que ele teve no final do ano passado por causa do auxílio emergencial, que não era iniciativa dele. Aí eu dei um exemplo, já citei, não custa relembrar, da literatura. Vamos voltar a ela, a literatura brasileira. O Machado de Assis, no Memórias Póstumas de Brás Cubas. O Brás Cubas, em certo momento, diz assim: Marcela amou-me, né, por 15 meses e 11 contos de réis. Marcela amou-me por 15 meses e 11 contos de réis. Naquele momento, o futuro eleitorado lá de 22, em 2020, entenda-se, na época do auxílio emergencial, também, aquilo tinha prazo de validade, né? Agora, é impossível você manter aquilo sem ter uma visão de totalidade do conjunto dos programas sociais. Você imagina, parte dos programas sociais está com a Damares. A Damares, em qualquer momento sério do Brasil, ninguém nem saberia da sua existência, ela falsificou o currículo dela. Lembra-se quando ela disse que era mestre em direito constitucional? Foram ver, não tinha mestrado nenhum. Aquela que viu Jesus na goiabeira, lembra-se? Por sinal, cadê o livro dela de memórias? O Brasil esqueceu. Eu quero ler. Ela disse que estava pronto já há quase 2 anos, quando ela encontrou Jesus na goiabeira. Essa senhora cuida de parte do programa social. Teve um momento com o tal de Onyx Lorenzoni. Imagina, quem é esse indivíduo, né? Então, não tem uma proposta orgânica de programas sociais que dialogam entre si para enfrentar um momento gravíssimo como nós vivemos, mas não há uma visão de totalidade de áreas do governo em nenhuma delas, na infraestrutura, não tem na educação, não tem nada. O governo é uma bagunça, é um governo de marginais. Em suma, é isso. Eles estão à margem da lei, porque a definição de marginal é quem está à margem da lei. E o Bolsonaro é um homicida, conseguiu já desaparecer com 603, 604 mil brasileiros. E também, ninguém mais está falando da pandemia e dos mais de 600 mil mortos. Nós somos o país do esquecimento. Mas eu sempre cito o Fernando Brandt, lá do Conversando no Bar: a minha arma é o que a memória guarda. Se todos nós lembrássemos disso, essa turma aí, essa caterva não estaria no governo. Por isso temos um historiador aqui, para nos lembrar a todo momento a história real.